temos um compromisso de honrar a Constituição, que diz que a saúde é um direito de todos. Para isso, nós temos que viabilizar o acesso do brasileiro aos medicamentos. E nós não podemos fazer isso se nós não soubermos inovar. A missão do INCT é agregar pesquisadores com um foco comum em desenvolver um produto capaz de chegar ao mercado farmacêutico. O INCT Inofar ele tem uma rede de pesquisa nacional com instituições de todas as regiões brasileiras para que possa chegar ao fármaco brasileiro mais rapidamente. Quem faz o INCT Inofar? São pesquisadores, doutorandos, os técnicos de laboratório. Bom, o INCT Inofar ele tem uma série de colaborações internacionais. Poderia citar, por exemplo, o professor Stefan Laufer, o professor Simon Campbell, consultor do INCT Inofar. As principais linhas de pesquisa estão relacionadas a necessidades médicas não atendidas e a busca por novos fármacos analgésicos, o caso da dor neuropática, para atuar em doenças do sistema nervoso central. E também temos um foco muito importante para doenças negligenciadas. Esses projetos eles têm como objetivo principal descobrir moléculas de interesse terapêutico que se distribuem por várias doenças possíveis, como a leishmaniose, por exemplo. Nós firmamos um termo de cooperação científica com uma empresa farmacêutica importante brasileira. É evidente que isso permitiu a pós-doutores envolvidos no projeto também serem absorvidos pelo mercado de trabalho qualificado dentro dessa empresa. Nós sabíamos que se nós não fortalecêssemos a química medicinal, que junto com a farmacologia são disciplinas centrais no conhecimento científico necessário para o desenvolvimento de moléculas de interesse terapêutico, nós estaríamos marcando passo. Então, isso foi uma motivação, o ocupar o espaço ocioso e capacitar o jovem para que ele se despertasse em possíveis novas vocações. E nada mais justo que o INCT Inofar patrocine, acreditando nessas missões que eu pessoalmente considero relevantes. Não existem eventos voltados para o público mais jovem, para os alunos de graduação, visando a formação na área da química farmacêutica medicinal. Então, investir na formação de jovens pesquisadores é contribuir para a capacitação de pessoas que, de fato, vão poder ajudar o país no processo de descoberta de novos fármacos. Nós devemos aprender a nos comunicar com o leigo que não tem a vida científica ativa, para que a gente possa ter a parceria com a sociedade, que ela compreenda que em cada ato da sua vida cotidiana existe uma influência científica. Por que que o INCT Inofar ele escolheu as crianças? Nos pareceu que seria interessante nos aproximarmos das crianças, porque elas são capazes de fazer a informação chegar em casa, através da aproximação nas escolas. Fizemos uma publicação importante que foi feita a partir de um ingresso dos pesquisadores num consórcio da Universidade de Oxford e nós logramos identificar na coleção de moléculas que temos um composto útil completamente original e que foi o motivo dessa publicação e que hoje faz parte desse consórcio como uma estrutura de acesso livre para quem quiser trabalhar sobre ela para observar modificações moleculares que possam potencializar os seus efeitos. É uma ação de extremo sucesso disponíveis no YouTube. Eles chegaram até a sociedade. Toda a sociedade pôde, de alguma maneira, se beneficiar das contribuições dos pesquisadores do INCT que apresentaram seminários sobre os seus interesses de pesquisa, sobre as contribuições para o INCT. O professor Luiz Carlos Dias foi quase que um embaixador dessa questão da segurança das vacinas, foi um interlocutor muito frequente junto à sociedade para tentar
desmistificar questões, por exemplo, uso da cloroquina como tratamento precoce para a Covid-19. É impossível imaginar o que teria sido essa tragédia da Covid-19 sem as vacinas. Não fosse a ciência, nós não teríamos tido esse sucesso. Como é que seria o Brasil quando ele conseguir produzir os seus próprios medicamentos? Eu tenho uma preocupação muito grande agora com o futuro, em função de ter aprendido a ser avô. E isso me despertou de novo essa curiosidade de contribuir cada vez mais para um futuro melhor. Eu acredito que a nossa vontade faz acontecer.